Fala galera, tudo bem com vocês? Quem fala é o Master. Bom, hoje estou aqui para jogar mais uma vez o Doors e estou aqui também para mostrar algumas curiosidades que tem no jogo. Não sei quantas vão ser, mas eu me lembro de várias, incluindo os três bichos que estão no spawn, por exemplo. Esse daqui, que é o Window, que é um jogo secreto, um bicho secreto que tem no jogo. Essa daqui, que é a Aranha Timothy, que também aparece no jogo várias vezes. E aqui são os olhos do Seek. Outra coisa muito legal para os fãs de FNAF é o seguinte. Se tu deixar tua câmera perto dessa porta aqui, aparece a ambiência do FNAF. Olha ali. É bem de fininho, vocês têm que aumentar bastante volume pra ouvir. Enfim, se vocês conseguiram, comenta aí nos comentários. E agora a gente vai pras curiosidades entre o jogo. Inclusive uma curiosidade bem óbvia é que só no lobby dá pra sentar nos sofás. Durante o jogo não dá. Enfim, bora lá. Eu vou, inclusive, contar algumas curiosidades sobre alguns bichos, mas eu também vou falar curiosidades de maneiras extras de sobreviver durante o jogo. Se vocês não têm um armário ou alguma cama disponível. Então, ó, eu vou diminuir a música porque tá muito alta. Então, vamos escolher... Nada. Vamos sem nada mesmo. Primeira curiosidade é que os bichos podem aparecer a partir da porta 4 aqui, ó. A partir da porta 4, os bichos, incluindo Rush, Ambush, todo mundo pode aparecer. Inclusive, tem dois bichos super raros que se chamam Shadow e Window. O Window geralmente aparece depois de uma das sequências do Seek, e ele aparece em uma das janelas até o primeiro trovão. Assim que o primeiro trovão aparece, daí ele desaparece. E o Shadow é algo que tem, acho que, uma chance em 2000, ou duas chances em 2000. O que faria? Não, acho que é uma chance em 2000 mesmo. Que é um bicho que aparece meio no teto como um jumpscare meio rápido. E não existe nenhuma badge pra nenhum desses dois, nenhuma conquista pra nenhum desses dois bichos. Então, tipo, os nomes são completamente criados pela comunidade. Vou me esconder aqui no armário pro Rush não me matar. Aqui. Inclusive, uma outra curiosidade muito legal sobre o Rush é que tu pode simplesmente não se esconder no armário pra se esconder dele. Então, por exemplo, ó, eu vou aqui pra essa sala aqui atrás pra dar um exemplo pra vocês. Espero que eles não prossigam tão rápido, né? Senão vai aparecer o glitch, mas enfim. Se eu estivesse escondido aqui, com a minha câmera de lado assim, o Rush não poderia me matar. Por quê? Porque ele não tá me vendo. Eu tô na hitbox dele, mas ele não tá me vendo. Então eu posso me esconder ali mesmo. Tem vários outros locais onde isso é possível. Por algum motivo aqui também, é aqui, eu posso me esconder aqui, tá? Que tem que ter, tá numa posição bem certinha. Ó, tem um loot aqui. Ó, não sei se vocês conseguiram pegar isso aqui. Mas ó, vamos pegar mais um pouquinho disso daí e vamos prosseguir, gente. Essa sala, inclusive, sempre é garantido que tenha loot aqui, ó. Sempre garantidaço. Sempre que tiver essa mesa, ó, tem loot lá. Então, ó, vamos passar. Ah, inclusive, quando fica mais de um minuto dentro de uma sala escura, sem achar a chave ou a porta começa a ficar azul e... Bom dia. E a chave também fica azul, então vocês podem procurar ela muito mais fácil. Quando vocês estão mais de um minuto numa sala escura, simplesmente vai ser muito mais fácil de achar a chave. Outra coisa é que o bicho do Psyll, literalmente o Screech, ele pode aparecer sem dar o Psyll. Por quê? Porque ele primeiro aparece e 3 segundos depois ele dá o Psyll. Por isso que é meio estranho, ele não aparece e dá o Psyll instantaneamente. Ó, vou ver se tem alguma coisa pra me esconder extra aqui. Não. Ó, vamos me esconder aqui dentro do armário. Inclusive, é o que muitos de vocês já sabem, é que se vocês estão se escondendo do bicho dentro de um armário e alguém tentar entrar no armário de vocês e não conseguir e acabar morrendo como aquele cara ali fez, ganha uma badge. Vocês ganham uma conquista por ter impedido alguém de se salvar. Esse jogo é meio maldoso, mas enfim. Outra curiosidade dessa sala aqui, inclusive, é que envolvendo o negócio de tu poder se esconder do Rush sem entrar dentro de um armário, se uma das portas estivesse em um desses dois lados aqui, imaginamos que a porta tava desse lado aqui, o bicho ia passar por ela. Eu posso me esconder com o bicho me vendo, contanto que eu esteja aqui. Ó, mais ou menos por aqui. Porque eu não tô mais na hitbox do bicho. Agora, vocês podem escolher uma maneira muito mais fácil e só se esconder aqui, né? Eu acho muito mais vantajoso porque demora menos. Enfim, bora lá, gente. Continuando. Outro lugar pra se esconder extra do bicho. Se vocês se esconderem aqui, ó. Não, aqui não. Aqui. Se vocês ficarem no meio dessa plataforma aqui, o bicho não mata vocês de jeito nenhum. Ele não consegue ver vocês. O que faz com que vocês sobrevivam do bicho. Outro exemplo também é aqui na frente mesmo, ó. Aqui é a mesma coisa que o outro lado. Se o bicho estiver aqui, ele não vai matar vocês. Vamos lá, continuando.
Tá, essa daqui tem uma certa chance deles já estarem completos. Tipo, do negócio estar no lugar certinho. Mas nessa sala, infelizmente, não tem como se esconder do bicho. Então, bora lá. Ok. Inclusive o Jack e o cara dos armários, tem uma chance em 20 chances de se esconder ali e impedir que tu entre. Mas isso até é comum, na real. O motivo que ele não aparece tanto é porque a gente não entra tanto dentro de um armário. Vamos esconder aqui no armário. Ó, eu não sei se eu poderia me esconder ali, acho que não. Ó, dependendo, eu poderia me esconder aqui, ó. Eu podia? Não, eu não podia porque o bicho me via, ó. É isso daí que vocês não podem fazer, o bicho tá claramente me vendo daqui. Oi, bom dia. Vamos seguir. Tá, esse corredor aqui. Se eu não me engano, tem uma outra versão dele que só aparece quando é uma sala escura e tem janelas daí. É estranho. Porque geralmente aquilo ali não aparece sem a sala escura. É uma sala meio rarinha também. Não sei se é normal aparecer com as luzes, mas ó, se eu achar, eu aviso pra vocês. Ah, inclusive outra coisa, se o bicho estiver passando por aqui, ó. Imaginemos que aqui é de onde ele vem, ali é pra onde ele vai. Se eu estivesse aqui embaixo, eu conseguiria me esconder do bicho. Sempre dá pra se esconder em escadas pra cima e pra baixo. Dependendo da direção delas, vocês conseguem se esconder. E quando pisca, ó. Quando pisca muito tempo, é sinal de que é o halt. Ó, agora estamos no halt. Quando pisca por mais ou menos 2 a 3 segundos. Quando pisca mais do que o normal, é o halt. Se piscar agora mais normalzinho, aí é sinal de que é o rush ou o ambush. Se piscar, inclusive, sempre chequem se na sala não tem os olhos, porque os olhos também fazem piscar. E também tem uma certa chance de. Pera aí, deixa eu roubar o esquerdo dessa pessoa. Também tem uma chance de não ser nada. Tem uma chance de, às vezes, só te enganar e não é absolutamente nada. As luzes podem piscar sem motivo nenhum. Vamos prosseguir, vamos prosseguir. Nossa, tá escuro aqui. Credo, tá tudo escuro. Ó, por exemplo, piscou os olhos. Inclusive, eles fazem som de piscar. É massa isso. Como vocês viram ali, ó, eles fazem som de piscar. Eu vou chegar perto desse daqui. É muito legal. Ah, velho, esqueceram de pegar a conta de luz. Olha tu. Ah, meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Tá, é pra cá, é pra cá, é pra cá. Pra baixo. Nossa, esses olhos estão me enchendo. Tá, também tem uma chance, pra quem não sabe, do Jack aparecer dentro de uma sala. Ó, tem uma chance em 1 em 2.000 também dele aparecer dentro de uma sala e fazer ela toda vermelha. Então relaxem que não é um glitch. Outra curiosidade nessa parte é que eu tô morto. Ai, meu Deus. Outra curiosidade nessa parte é que se o glitch aparecer aqui, provavelmente o teu jogo vai ficar sem som pra sempre. E tu vai bugar a segunda parte do Seek, não podendo passar ela infinitamente. E daí vocês me perguntam, o que que quero dizer com o glitch estando aqui? Se no meio dessa sequência aqui, a próxima sala não carregar corretamente, o glitch vai aparecer e vai te teleportar para a próxima sala. Isso acontece inclusive em salas que estão fora dessa sequência, tipo se eu abrir essa porta aqui, tem uma chance dela não ter carregado direito e o glitch vai me teleportar. A única diferença é que se eu fizer isso na do Seek, o meu jogo fica sem som para sempre. Isso é um glitch que nunca foi fixado. E eu espero que no próximo update seja fixado. Ai, Jesus amado. Ah, inclusive eu vou ter que achar a chave de novo. Boa sorte pra mim. Eu vou depois assistir esse vídeo na edição e eu vou contar exatamente quantas dicas eu dei. Daí eu coloco no título. No título. Nossa, eu buguei muito. Ah, curiosidade. Nessa sala não tem como aparecer o bicho. Acho que todo mundo já sabe disso, mas. É tipo uma safe zone. É que nem a sala do jardim. Que também aparece entre lá 70 e 80. Ela não pode aparecer nenhum bicho também. Ela é tipo uma safe zone. Essas duas salas são safe zones. Também safe zones são todas as salas onde estão trancadas. Nenhum bicho aparece nas trancadas, fora os olhos. Talvez os outros olhos, que são o do Seek. Bom, também tem o Timo Fiaranha que tu encontra enquanto tu tá luteando, né? Tá. E também tem. Meu Deus, piscou. Eu sei que vem o bicho, mas eu só tô abrindo essa próxima parte aqui pra. Pronto. Pode ir, Rush. Tá, outra curiosidade que vai ser muito útil na próxima. Ah, inclusive, essa sala aqui eu também vou ensinar o bagulho. Tem como se esconder nessa sala aqui também.
É só vocês ficarem aqui no andar de baixo. O bicho não vai conseguir ver vocês, não vai fazer nada contra vocês. Então, se enquanto vocês estiverem passando, vocês estiverem literalmente aqui no meio do nada, vocês conseguem passar. E vocês vão sobreviver. O bicho não vai matar vocês. E aqui, inclusive, para melhorar a situação, nem o Rush, nem o Ambush matam vocês. O Ambush matam vocês em quase todos os anteriores que eu falei, menos aqui. Aqui é tipo a sala do esconderijo. Tá. Próxima coisa que eu vou ensinar precisa do volume alto. Eu recomendo que, se vocês forem fazer isso aqui, usem o volume 6. É uma dica muito importante. Tá, piscou e o endemoniado tá ali. Certo, é o seguinte. Quando vocês chegarem perto de um livro, vai fazer esse som aqui, ó. E sempre que vocês chegarem perto de uma chave, também vai fazer isso. Sempre que vocês também chegarem perto daquele papel da mesa, eu acho que também vai fazer isso. Então, isso é uma dica pra vocês não se perderem dos livros. Eles vão fazer um barulho muito forte. E vocês vão conseguir achar ele. Me desculpe pelo volume alto. Ó, vocês estão ouvindo? Dá pra ouvir, né? Pois é. É porque tá aqui, ó, do outro lado. Só que o bicho tá vindo. Isso é um problema. Ah, outro aqui. Tô aqui atrás, não me mata. Por favor, não. Tá? Também tem um aqui? Onde é que tá? Aqui, achei. Será que o papel também faz barulho? Ó. Não, o papel não faz barulho. Aí, depois eu tenho uma outra curiosidade para falar sobre essas luzes azuis, então fiquem até o final do vídeo. É muito legal, na real, essas luzes azuis. E só uma dica, ela é uma entidade. Ela é literalmente uma entidade. A luz azul é uma entidade. E ela tem até nome, inclusive. O nome é oficial dito pelo jogo. Nossa, vou ter que. Tá, cuidado com o volume, gente. O volume vai estar muito alto aqui. Abaixem um pouquinho o volume, daí vocês não ficam com o volume tão alto. Bicho gritando no ouvido de vocês. Tá, ele foi embora, graças a Deus. Vaza, bicho, ninguém gosta de dia. Tá, agora eu preciso ir pro outro lado. Oi, tudo bom? Dá pra fazer isso bem mais rápido, mas é que eu tô fazendo mais lento pra ensinar vocês. Ó, não tem nenhum por aqui porque não tá dando nenhum barulhinho de. Ah, tem um ali, ó. Conseguem ver? Bem longinho. Tá, ele tá descendo. Por favor, não vem por aqui. Tá, não veio, graças a Deus. Tá, vou pegar esse aqui. Peguei. Tem mais algum por aqui? Ó, dá pra ver, dá pra ouvir, na real. Tem dois aqui. Um. Não, tinha um só. Tá, mais um aqui. Todos estão aqui em cima, pelo visto. Ó, mais um aqui. E mais um aqui. Bah! Tinha todos aqui em cima, basicamente. Agora eu só preciso. 6, 5, 6, 0, 4. 6, 5, 6, 0, 4. 6, 5, 6, 0, 4. Passei! Me respeita. Tá. Na próxima sala azul, eu vou ficar bastante tempo para mostrar para vocês o que eu tava falando sobre a luz azul. A luz azul é uma entidade muito curiosa. Eu vou abaixar o volume agora porque, bom, eu não preciso mais disso. Piscou. Olha o bicho aparecendo ali, ó. Peraí, quê? Ah, não piscou pra nada. Tá bom. Anticlimático, mas tudo bem. Tá, agora eu posso me esconder aqui, ó. Peraí, quê? Ah, tá. Oi, me escondi aqui. Por favor, por favor, por favor, por favor. Aí, vazei. Boa. Nossa, deu de cara com um desses corredores. Tá bom. Próxima sala escura, daí eu vou demonstrar pra vocês o que eu tava falando sobre a luz azul.
O nome dessa entidade é Guiding Light. A luz guia, basicamente. Ela te guia tanto na parte do Seek, tanto quando tá escura a sala, tanto quando tu morre. Aquela coisa que tá falando contigo quando tu morre é justamente isso. Nossa, tem dois. Ó, pronto, como eu falei, tá sempre confirmado que vai ter loot aqui nessa mesa. Essa mesa aqui é a mais importante de todo o jogo. Também dá pra se esconder aqui, inclusive, tá? Se o Rush estiver vindo, vocês podem ficar, tipo, atrás dessa planta. Quer dizer, eu não recomendo. Eu recomendo ficar aqui, ó. Aqui vocês não morrem de jeito nenhum. Bora lá. Mesma coisa aqui nessa escada. Se vocês subissem ela até o final, vocês iam sobreviver. Porque a porta que o bicho vem tá aqui na frente. Ah, eu... Nossa, tava escuro. Eu podia ter ficado ali mais um tempinho. Enfim, bora continuar, gente. Tem bastante tempo até. Ó, por exemplo, aí piscou fake, ó. Quando não pisca instantaneamente quando tu abre a porta, é fake. Eu tô sempre de olho pra ver se não vai aparecer um Window também, que é um bicho que aparece também quando tu abre uma porta aleatoriamente. Eu acho, minhas teorias é que ele só aparece depois do Seek, mas, pô, eu não tenho como confirmar isso. Apareceu pra mim duas vezes depois do Seek. Ó. Tá, ele tá aqui. Foi rápido, né? Foi tri rápido, na real. Tá. Mais uma vez aqui. Lá vou eu. Inclusive, uma vez eu tava literalmente aqui, ó. E aqui o bicho não me matou. Então é tanto quanto estranho. Uma hora eu tenho que tentar isso de novo. Ok. Abrir a alavanca. Por favor, que apareça uma sala escura. Tá bom, gente, a próxima curiosidade que eu vou falar enquanto não vem uma sala escura é que tem várias versões antigas de bichos do jogo. Por exemplo, o Ambush, ele era um bicho completamente vermelho, com tipo um rabo embaixo dele. Tipo, ele era muito mais endemoniado do que ele é hoje em dia. E o Seek tinha uma outra versão dele, que era com animações mais complicadas. Por isso que ela foi deletada e não voltou pro jogo, nunca foi a versão final. Essa versão do Seek era mais fácil de animar. Eu tô falando da última, no caso. A que foi pro jogo final. Ela é muito mais fácil de animar porque é só um bicho andando. Mas esse antigo, ele tinha, tipo, uma textura que nem a do The Figure. Que, inclusive, é uma das criaturas que teve uma versão antiga também. Eu vou deixar aí na descrição um link do wiki do jogo. Exatamente dessa página que fala sobre as criaturas que foram descontinuadas pelo criador do jogo. Sai daqui, Hyde. Ah, inclusive depois da porta 50 o raid fica duas vezes mais rápido. Curiosidade legal, né? E na porta 95 pra frente, ele fica 15 mil vezes mais rápido. O que significa que se tu ficar no armário por mais de 5 segundos, tu quase morre. Esse bicho, ele é muito legal, né? Essa sala aqui, por exemplo, ela só pode aparecer da... Peraí, quê? Ah, tá. Só pode aparecer da 70 até a 80. Eu só estranhei porque aqui parecia estar escrito tipo 69, alguma coisa do tipo. Aqui parecia na real tá escrito 70. O que significaria que... Tá, tô numa sala escura, vou ficar aqui um pouco. Eu só preciso, na real, saber se eu não tô clicando sem querer na porta. Tá aqui a porta? Não, ok. Ah, vou esperar aí até o final, né? Pera aí, aquelas coisas de subir? Tá, é aquelas coisas de subir, mas... É aquelas que vai pra esquerda? Sim, também. Essas portas aqui, eu acho que tem muitas maneiras de se esconder, inclusive. Muitas maneiras diferentes. Aqui, ó. Isso que eu tô falando. Essa luz aqui é uma entidade. Ela aparece tanto quando tu... Não me atrapalha, por favor, Seek. Seek, olha. Screech. Aparece tanto quando tu tá fugindo do bicho. Do Seek, no caso. De novo, tu? Sério. Eu também sei... Ah, inclusive, uma outra curiosidade. Eu só tô me interrompendo aqui. Screech, também dá pra saber que ele apareceu quando a tua tela começa a tremer. Voltem um pouquinho o vídeo e notem como quando eu tava olhando pra porta, minha tela tava tremendo. Por isso que eu soube que ele tava em cima de mim. Isso também aparece no Seek, quando tu vai agachar. Tipo, quando tu vai agachar nos obstáculos, aparece essa luz te guiando onde é que tu vai. Ela também guia tu até a porta, e se tivesse uma chave nessa sala aqui, também guiaria ela, deixaria azul. Também aparece quando tu morre, aquela coisa que fala contigo, dizendo qual monstro tu morreu, te dando dicas. Também é isso daqui. O nome também é esse. Também aparece em cima do papel, aquele que tu pega na livraria. Eu acho que também aparece nos livros, talvez? Não, nos livros eu acho que não aparece. Talvez apareça em volta deles. Isso eu tenho uma certa teoria. Mas essa luz é muito útil. É muito útil mesmo. Ela é uma entidade super amiga da gente.
Ok. Tá. Ok. Inclusive, eu acho que uma curiosidade legal é que tem como conseguir o Halt, aquele bicho da sala azul, e o Jack da sala que deixa a sala vermelha ao mesmo tempo. O que faz com que o jogo basicamente faça um Halt e o Jack na sala vermelha ao mesmo tempo, deixando ela cinza. É muito estranho como a sala fica. Quando esse Jack aparece, deixa tudo meio. As luzes, tipo essas aqui, ó, ficam vermelhas. É muito massa. Vou tentar deixar um vídeo também na descrição de como é que é esse bicho. Ó, a Guiding Light aqui, ó. A luz guia tá nos guiando aqui também, ó. É essa luz azul. Apareceu de novo. Mas aqui é menos azul por algum motivo. Nossa. Essa parte é muito massa. Querem ver outra curiosidade massa? Então, ó. Vazei. E aí, bicho, tudo bom? E vai desaparecer tudo aqui, ó. Vai desaparecer, ó. Desapareceu. Pra eu voltar lá pra frente, tudo que eu preciso fazer é cair no Void. Pronto. Dependendo, talvez o Windows estivesse aqui. Geralmente ele aparece aqui, então eu perdi a chance dele. Essa sala escura é muito estranha. Próximas curiosidades e dicas que eu vou dar vai ser mais pela porta 100. Lá tem duas coisas muito importantes que vocês precisam saber. Muito importantes mesmo. Tipo, vai ser muito mais fácil de vocês passarem aquilo ali em diante, tá? Seguinte, uma curiosidade que eu acho que a maioria das pessoas já sabe é que é quase garantido que entre a porta 90 e a 100 vai aparecer o ambush. É tipo quase 90% de chance disso acontecer. Então tu é mais sortudo se ele não aparecer aqui do que qualquer coisa. Tipo, na próxima sala ele vai aparecer. Ó, apareceu. Ó, vocês viram? Ó, o barulho dele. É muito genialidade. Os caras esperam o cara passar o jogo inteiro pra depois aparecer o ambush e matar no último instante. Uma das primeiras vezes do cara jogando e ele tá aqui nas últimas 10 fases e do nada o ambush aparece tipo 15 mil vezes. E ele não sabe o que fazer, então ele sai do armário. E quando o bicho volta, pronto, ele morre. Tá bom. Tudo certo. Passei, tranquilo. Eu tenho 3 lockpicks, eu vou usar na próxima sala. Se tiver alguma próxima sala. Porque eu esqueço que esqueceram de pagar. Peraí, o quê? Por que que eu. Eu ouvi as luzes piscarem enquanto tava apagado. Gente, eu achei que eu ia morrer ali e agora? Tá. Hora das últimas curiosidades, minha gente. Eu só vou dar uma checada no meu cérebro aqui, ver se não falta nenhuma. E eu já volto. Tá. A próxima curiosidade, as próximas, inclusive, são bem básicas. O Ambush, ele tem uma hitbox de tipo 3, 4, 5 vezes maior do que a do Rush. E ele consegue te matar só olhando pra ti, tipo, umas 3 salas de distância. Então, se ele tivesse, tipo, dois corredores aqui pra frente, só dele te olhando ele pode te matar. Outra curiosidade, quando o The Figure, ele passa por aqui, ele te procura nesses armários, como vocês já sabem, basicamente. E ele tá andando por aqui, ele vem pra essa sala e ele fica preso aqui atrás. Essa porta fecha e ele fica magicamente preso ali atrás. É muito estranho isso. Porque ele fica batendo na porta o tempo inteiro e é esse barulho que vocês ouvem enquanto vocês fazem o minigame. É ele batendo na porta constantemente. Outra curiosidade são alguns vazamentos sobre o update que vai ter nesse mapa aqui e o segundo andar, que vai ser a continuação do jogo. Tem tudo no Discord do jogo. Eu não tenho como mostrar as prints aqui agora porque eu não sou tão bom editor. Eu só sou bom em cortar vídeo. E, enfim, eu vou deixar o link do Discord do jogo na descrição. Caso vocês queiram também ver exatamente onde é que tá essas prints de esses leaks e tudo mais, vão estar no chat Doors Sneak Peek. Lá o criador posta algumas prints sobre o que aparece ou vai aparecer, outras coisas. E também posta coisas oficiais sobre Doors no chat Doors.
Primeiramente, aqui quando o bicho aparece, tu pode ir pela esquerda. O que eu quero dizer com isso? Vai acabar a cutscene e vocês podem simplesmente subir a escada. Tá que ele vai ameaçar vir aqui, né? Ó, ele tá parecendo que vai vir, ó. Mas tu pode só vazar, ele não vai subir aqui. Ah, dá pra olhar aqui. Como é que eu não sabia disso? Tá bom, outra curiosidade aí, gente. Dá pra vocês simplesmente verem. Como é que fica daqui? Caramba, que massa. Dá mesmo pra ver daqui de cima, velho. Como é que eu nunca percebi isso? Não me vê. Outra curiosidade nessa parte é que é mais fácil tu ligar tudo e ir desacendendo ou desligando. Nossa, eu sou muito burro nas palavras. Vocês podem só acender tudo e depois ir desligando os que não tiverem ligado. É muito mais fácil, uma estratégia muito melhor. Ó, 3 tá desligado, o 5 tá desligado, o 8, o 6, o 7. E acabei. Ó, faça a mesma coisa várias vezes porque é muito mais fácil do que só ir acendendo os que estão acesos. Ó, 8. 5, 10, 9. Prontinho, só tive que fazer 4. Enquanto os outros estão só acesos aqui. Muito mais fácil. Inclusive é assim como consegue a Badge Expert Technician. É conseguindo tudo isso em menos de 1 minuto e não errando uma única vez. É muito mais fácil conseguir aquela conquista desse jeito. Vazei. Tô indo embora. A última curiosidade de todas é que o próximo update do jogo sai esse mês. Graças a Deus. Setembro mesmo. Quer dizer, pelo que o criador falou. Olha ali, ó. Tá aceso. Viu só? Que legal. Eu só me pergunto o que, que tem no resto das coisas, né? Outra curiosidade é que aí embaixo tem um botão escrito inscreva-se, né? Daí vocês podem se inscrever, porque esse vídeo teve muita garganta envolvida. Quase perdi minha garganta aqui de tanto falar. Que eu nunca calei minha boca por 2 segundos. Mas enfim, fiquem aí com a cutscene final do jogo, que é muito bonita. Então galera, esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Quase 40, 50 curiosidades sobre Doors. Não sei quanta coisa que eu falei, eu devo ter falado pelo menos umas 30. Enfim galera, esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Compartilhem com seus amigos, deixem um like, se inscrevam no canal. Até o próximo vídeo de Doors, Tower of Hell, sei lá, essas coisas que estão bobando hoje em dia. Até Rainbow Friends talvez eu grave. O que eu sinceramente duvido muito, mas enfim. Falou galera, e fui! Tenham um bom dia!